Esse aqui é o Giorgio Agamben, um filósofo italiano que se tornou uma das maiores referências do mundo no estudo do estado de exceção. E esse aqui é o Giorgio Agamben, meu cachorro. Ele não tem muita coisa em comum com o outro Agamben, exceto o fato de que ele fala latim. Enfim, o Agamben, o filósofo, não o cachorro, resolveu escrever sobre o novo coronavírus. Publicou um textinho de opinião em um pequeno jornal militante do seu país, a Itália, em 26 de fevereiro de 2020. Naquele dia, a Itália ainda tinha só 445 casos confirmados e 12 mortes. No texto que ele fez, o Agamben chama as medidas de emergência que foram declaradas pelo governo italiano na época de frenéticas, irracionais e totalmente imotivadas. Ele diz que é um comportamento desproporcional. Ele diz que o vírus é uma epidemia inventada que serve de pretexto ideal para o estado de exceção como paradigma ideal de governo. Em 11 de março, o Giorgio Agamben publicou um segundo texto, ainda insistindo na análise dele. Dessa vez, o foco da discussão era como que a pandemia é um pânico, que tem por objetivo propagar o conceito, a ideia de contágio, com a intenção, segundo o filósofo, de semear desconfiança entre seres humanos e de abolir aquela noção que a gente tem de quem é o próximo, de forma a meio que extinguir a própria possibilidade das pessoas conseguirem se reunir por motivações políticas ou culturais, até para além do período da pandemia. Pois bem, o número de casos confirmados do Covid-19 na Itália desde a publicação do primeiro artigo do Agamben aumentou em 322 vezes. O país já está somando a essa altura mais de 18 mil mortos. Especialistas em saúde e autoridades têm atribuído boa parte da responsabilidade pelo agravamento da pandemia no país à demora em conseguir impor políticas de distanciamento social. O prefeito de Milão foi a público no dia 27 de março para admitir ter errado em endossar a campanha Milão Não Para. O Agamben fez caquinha. O cachorro e o filósofo. Eu compartilhei o primeiro texto dele quando saiu. Na época ele me pareceu uma provocação até interessante. E de fato, se a gente para pra pensar, ele levanta algumas questões incômodas. Tipo, por exemplo, quais garantias a gente tem de que esse uso ostensivo do aparato estatal para o controle da nossa vida cotidiana vai retroceder, vai voltar atrás depois que essa pandemia acabar? Qual que é o impacto que meses de isolamento vão ter na nossa capacidade de se organizar politicamente uns com os outros, se organizar enquanto comunidade? Enfim, várias questões desse tipo. Mas o fato é, as políticas de distanciamento social contra as quais o Agamben estava escrevendo têm se provado cada dia mais importantes para a contenção de uma pandemia que já está sobrecarregando sistemas de saúde e sistemas funerários do mundo todo. Isso tudo me fez pensar que talvez, no final de fevereiro de 2020, com a ameaça de uma pandemia global rondando o mundo, talvez o Giorgio Agamben, o filósofo, e o cachorro, talvez, não eram as pessoas mais qualificadas para pensar em políticas públicas para enfrentamento à crise. Talvez não seja bem esse o papel da filosofia. Mas isso não quer dizer que a filosofia não tem nenhum papel nessa crise. Como eu disse, os artigos do Agamben mesmo levantam algumas problemáticas que eu acho que realmente estão esperando a gente quando a gente chegar no final desse túnel que a gente está passando. E que a gente vai ter que descobrir como lidar com essas questões. E talvez, quando a gente chegar nesse momento, os microbiólogos e os infectologistas não vão ser os mais indicados para ajudar a gente a lidar com o recrudescimento do estado de exceção. Enquanto a crise assola o mundo, vários filósofos têm produzido textos sobre o assunto. Recentemente, o coletivo editorial Aislamento Social Preventivo e Obrigatório lançou uma coletânea, organizada por Pablo Amadeu, com textos de autores como Jean-Luc Nancy, Byung-Chul Han, Alain Badiou, Judith Butler, Slavoj Žižek, além dos próprios textos do Agamben.
Ah, o Slavoj Žižek, inclusive, já publicou um livro inteiro sobre o assunto. A verdade é que eu vejo com resistência essas iniciativas desses filósofos. Embora essa coletânea tenha textos bons, ela também tem alguns muito ruins. E nenhum dos textos é particularmente profundo. Poucos deles têm mais do que 3 páginas. A verdade, eu acho, é que a filosofia precisa de tempo. Ela não se move na velocidade da internet. E por mais que ela tentasse se adaptar ao nosso ritmo contemporâneo, ela estaria fadada ao fracasso, porque não é o ritmo dela. Eu acho que o papel da filosofia na crise do novo coronavírus ainda tá para aparecer. Eu acho que muito mais do que a infectologia, por exemplo, é a filosofia que vai, de alguma forma, tentar entender o impacto profundo que esse momento que a gente está passando vai ter no nosso próprio modo de vida, na nossa ideologia, nas nossas relações de poder, e eu arrisco dizer, na nossa própria noção de humanidade, depois que isso tudo passar. Com a licença de fazer uma comparação dramática e um pouco desagradável, eu acho que é importante pensar que a filosofia passou cerca de, sei lá, 60 anos refletindo sobre o impacto que o Holocausto teve na humanidade, muito além das suas vítimas. Eu acho que a tarefa que está se impondo agora para a filosofia é uma coisa meio que da mesma escala. Bom, essa situação toda do Agamben, o filósofo, não o cachorro, me fez pensar muito sobre mim mesmo. Vendo as lives do Atila e a Marino, que é o nosso grande farol no meio dessa loucura das últimas semanas, vendo o conteúdo em geral por vários criadores excelentes do selo Science Vlogs Brasil, vendo pesquisadores da área da saúde vindo a público constantemente para tirar dúvidas, esclarecer mal entendido, combater desinformação, eu tenho ficado pensando, e eu? Para que serve o meu diploma em letras agora? Como que um mestrado, um doutorado em literatura me habilitam a intervir no meio dessa loucura? Para que serve um crítico cultural quando o mundo parece estar acabando lá fora? Tá todo mundo aí vendo as lives do Atila? Vocês viram que estreou uma coluna dele na Folha? Tá excelente, como era de se esperar. Quem mais que vocês estão acompanhando? O Drauzio Varella? Aquela ferramenta do Google de acompanhamento do Covid? Vocês estão atualizando o feed do Twitter o dia inteiro? Xingando os parentes no grupo do WhatsApp que diz que tem um médico na Tailândia que descobriu a cura pro vírus? Bom, tá todo mundo acompanhando os números, né? De repente, vocês repararam? Todo mundo relembrou aquelas aulas de curva exponencial na aula de matemática na escola. A gente sabe o número de casos na Itália, o número de casos na China, o nível da crise funerária no Equador. A gente sabe que ponto da curva o Brasil tá e quais as chances da gente conseguir achatar ela ou não. Todo mundo aprendeu a lavar as mãos, que o bom e velho detergente funciona muito melhor que o álcool gel e que é pra plantar o rabo no sofá. Todo mundo tá sabendo de tudo. Mas será que tá sabendo mesmo? Me diz, quando você lê que tem 146 mil casos confirmados na Itália, você sabe o que são 146 mil pessoas? Você consegue visualizar 18 mil caixões? Consegue sentir o que deve ser o impacto acumulado de todas essas vidas ceifadas por uma pandemia? O que é o drama de não poder ir no enterro do seu familiar? O medo. Me diz, do fundo do seu coração, você consegue entender o medo? Ou você tem dificuldade para dormir de noite? Ou você acaba dormindo mais de 12 horas por dia? Não consegue parar de scrollar o seu feed? Vai no supermercado e sua frio pelas 2 horas que você está fora de casa? Me diz, você de fato entende o que está acontecendo?
em meio à pandemia, alguns livros que estavam relegados às bibliografias de matérias de literatura na faculdade, ou às estantes de bibliófilos velhinhos, de repente voltaram às listas de best-seller na Europa. A Peste, do Albert Camus, Ensaio sobre a Cegueira, do José Saramago, The Eyes of Darkness, de Dean Koontz. Livros sobre pandemias, contágios e pragas, de repente, se tornaram itens obrigatórios. A lista de recomendação da Netflix e o seu ranking de top 10 também tiveram novas aparições. Filmes como Epidemia, Extinção, Viral, Flu, além da série Pandemia e o filme O Poço, que apesar de não ser exatamente sobre contágio, parece reverberar muito os sentimentos que a gente tem tido nesses últimos tempos. O game de simulação Plague Inc. explodiu de sucesso. O jogo já ultrapassou Minecraft como o game mais vendido para celular em janeiro de 2020 nos Estados Unidos. O crescimento foi tão grande que o fato dele ter acontecido às custas de uma pandemia de escala global fez com que os criadores resolvessem reverter uma parcela dos lucros para fundos de combate ao vírus. E, por um outro lado, a gente também viu um crescimento de popularidade de um outro game, Animal Crossing, um simulador de vida que permite que as pessoas tenham alguma sensação de normalidade, como a Clara, inclusive, chegou a comentar no vídeo dela da semana passada. Lives de artistas de sertanejo têm abalado o Brasil, atingindo números recordes. A live da Marília Mendonça, no dia 8 de abril, foi a maior live da história do YouTube no mundo. A nova temporada de La Casa de Papel chegou como um furacão na Netflix e chegou ao primeiro lugar com uma velocidade absurda. Parece que aquilo que faz a gente esquecer da pandemia é tão importante quanto aquilo que nos lembra dela. Parece que, independente da gente saber todos os números, todos os dados, todos os gráficos, as maneiras de contágio, os tratamentos reais e os tratamentos falsos, as políticas de combate, parece que tem alguma coisa sobre a atual crise que a gente está vivendo que a gente não consegue entender por completo. Os números são muito grandes. A escala da coisa é inconcebível. Cada um de nós, individualmente, é muito pequeno para de fato conseguir apreender a escala da pandemia. E aí talvez tenha um pedacinho dentro de nós, alguma coisa insondável, alguma coisa imprevisível, alguma coisa que me parece só a arte preenche. Tem uma autora que eu estudo, que discute literaturas de guerra, que compara o papel que os romances de guerra cumprem quando comparados com aqueles livrões de história, sabe? Que tem um monte de diagrama, que tem todos os gráficos, os mapas, os detalhes técnicos de cada um dos aviões que sobrevoou Berlim em 1945. Para ela, esses livrões de história apresentam tudo da visão aérea. Mas tem alguma coisa que se perde nisso. O medo, a convicção, o ódio, a paixão, o trauma, principalmente o trauma. Ela chama isso tudo de o resto humano, aquilo que sobra, uma excrescência de humanidade que fica para trás. É desse resto humano que se ocupa a arte. Talvez a gente chegue numa pergunta infinita, sem resposta. Do que a arte trata? Ou talvez, colocando de uma forma ainda mais controversa, para que serve a arte? Tem gente que vai dizer que o que define a arte é exatamente a falta de finalidade dela. Outras pessoas vão entender que uma arte que não compreende seu próprio fim é usada para os fins de outros. Tem quem diga que a arte é um mecanismo de coação ideológica, e os que defendem que ela é um mecanismo para fugir dessa coação. Quem diga que a arte cumpre uma função terapêutica,
E quem diga que atribuir à arte uma função terapêutica é tirar o seu potencial transformador. Eu não sei pra que serve a arte. Mas eu sei que ela tá servindo pra alguma coisa nessa pandemia. Ela tá servindo pra saciar uma sede indeterminada e meio difusa, que nenhum gráfico, nenhuma pesquisa, nenhuma política pública parece conseguir saciar. Tem um resto humano por aí. E é um resto que é impossível de rastrear por conta própria. Então, eu resolvi não dar uma resposta. Eu resolvi dar várias. E nenhuma delas é minha. Eu resolvi perguntar para algumas pessoas: para que que te serve a arte em tempos de pandemia? Essas foram as respostas. Conta a lenda que durante a Segunda Guerra Mundial, Matisse e Picasso tiveram um papo sobre a função da arte em tempos de crise. Picasso defendia que a arte deveria denunciar os horrores da guerra e ficou indignado ao ver que Matisse estava fazendo pinturas coloridas e alegres com a sociedade naquele estado. Ele teria ido questionar Matisse, e esse se defendeu afirmando que o mundo já estava cinza e em chamas. Como ele poderia ajudar o mundo mostrando ainda mais horror? Cores, vida, esperança, humanidade, era isso que ele queria na sua arte. Eu concordo um pouco com os dois. Acredito que a arte tem que ser sim crítica, política, combativa, mas sobretudo, eu acho que o papel da arte nesses tempos é lembrar que ainda somos humanos, apesar de tudo. Pô, visto que eu perdi o emprego na quarentena, eu percebo que a arte tá ocupando um papel não só de ocupar a minha rotina, como já era nos dias normais empregado, mas também do ponto de vista onde eu tô reativando mecanismos de produção de arte enquanto ferramenta pessoal, assim. Tanto de fazer o tempo passar, quanto de diminuir a minha ansiedade, sabe? Tipo, o processo artístico meio que fez eu reativar práticas que eu não tinha, como escrever ou compor músicas de gêneros diferentes e experimentar coisas. Só pelo prazer de fazer mesmo, nem é de divulgar. Eu costumo dizer que, se fosse possível falar de uma única função da arte, que essa seria talvez o apuro dos nossos sentidos. Eu vejo a arte como um modo de expressão dos nossos sentimentos sem um interesse particular em utilidades imediatas. É sempre em conformidade com o nosso entendimento do mundo e o contexto que nos envolve, a fim de compartilhar o que há de mais profundo e abstrato em nós, sem discriminar as expressões mais leves, né, dessas por mera distração. Então eu acho que a prática ou a apreciação das artes hoje está se provando algo ainda mais importante do que nunca. Através das artes a gente pode ver a expressão do outro com outros olhos e se interiorizar um pouco mais também. Em tempos de pandemia, a arte serve, em primeiro lugar, para todas as coisas que ela serve fora dos tempos de pandemia. Ela serve para ajudar a lidar com os nossos sentimentos, com a nossa realidade. Ela serve para se divertir, para exercitar a criatividade, para aprender coisas novas, para se expressar, para experimentar coisas diferentes e também para desenvolver a nossa empatia. Mas ela também serve socialmente para satisfazer nossas necessidades primárias, como comer, viver, vestir, afinal, gastronomia, arquitetura, moda também são formas de arte. Elas servem para formar vínculos sociais, para nossa educação emocional, para desenvolver habilidades, serve para a economia, afinal de contas a arte gera incontáveis empregos em cadeias produtivas. O tempo de pandemia é um tempo que possibilita mudanças, e a arte ajuda a gente a imaginar, a conceber e a criar o mundo que a gente quer a partir de toda essa desgraça que está acontecendo. A arte, para mim, serve para dar sentido para um mundo que cada vez está fazendo menos sentido. Serve para me dar algum ordenamento para um mundo em total desordem. Serve para jogar luz sobre um mundo que parece cada dia mais sombrio.
a arte parece ajudar com a dor. E você? Pra que te serve a arte?